Na geladeira da Cida só entra produtos sem lactose. Aqui, quase todos da família dela são intolerantes à substância, inclusive a neta Maria Flor. O mesmo gosto dos que tem, só que é lactose. A lactose é o principal açúcar presente no leite e é encontrada em produtos como iogurte, queijo e leite condensado. Comprar as mercadorias no supermercado não é uma tarefa tão fácil para ela. Como o mercado oferece em termos de produto é muito pouco. Então você tem que sair buscando em um, buscando em outro. Quando o mercado é assim, mais consciente, seleciona numa parte, uma geladeira ou uma estante que tenha umas gôndolas, que tenha produto que não tenha lactose, fica mais fácil para quem, para o consumidor, né? Até então não havia um padrão para identificar os produtos com e sem lactose nas prateleiras. Mas isso deve mudar e facilitar a vida do consumidor com as novas determinações da Anvisa, a Agência Nacional de Vigilância Sanitária. Hoje, apenas os produtos sem lactose trazem a informação no rótulo. Com as novas regras, os que contêm a substância, mas não informavam ao consumidor, terão que trazer a inscrição "contém lactose". A expressão "contém lactose" no rótulo será obrigatória nos alimentos com mais de 100 miligramas de lactose para cada 100 gramas ou mililitros do produto. Os fabricantes de alimentos também poderão empregar a expressão "baixo teor de lactose" nos casos em que a quantidade da substância variar entre 100 miligramas e 1 grama por 100 gramas de alimento pronto. Já abaixo de 100 miligramas por 100 gramas do produto, terão que trazer a inscrição "zero lactose". Para as pessoas intolerantes à lactose, consumir os produtos que contenham uma substância pode ser um transtorno para a saúde. Geralmente, os pacientes apresentam então uma dor na barriga, às vezes a barriga se distende, enche de gases. Tem paciente que tem diarreia, às vezes náuseas, vômitos e até prisão de ventre devido à intolerância à lactose. Os fabricantes terão 2 anos para se adaptar às novas regras, que devem entrar em vigor em 2019. O consumidor agradece. É difícil de a gente achar no mercado. Vai facilitar muito a vida da gente.